Olá, tudo bem com você? Por aqui tudo ótimo e com algo muito especial nessa videoaula que diz respeito a você que tanto quer saber como e, na verdade, como que você vai dar um start para ter o tão falado belting na sua voz, para cantar com essa técnica que é chamada de belting. Eu sempre coloco um texto, então você que acompanha os meus vídeos aqui no blog, leia o texto, porque provavelmente você vai ver e vai entender um pouco mais sobre cada tema que é abordado, cada técnica que eu falo. Então, você vai ler aí e vai entender um pouquinho mais sobre belting, senão o vídeo ficaria longuíssimo se eu tivesse que falar sobre cada técnica mais assim, de um jeito mais aprofundado. Então, gente, vamos direto ao ponto que é. Qual é o primeiro passo para que eu consiga ter essa técnica de belting? Então, eu fiquei pesquisando durante todo esse tempo para poder colocar para você algumas dicas aqui no blog que sejam bem legais e que ali, construindo passo a passo, e é claro que eu estou falando de algumas coisas que eu posso dar algumas pitadas aqui no blog, né? Você sabe que tem o curso Além da Voz, que tem o método classificação vocal. E, além disso, eu também dou aulas presenciais, eu também vou aos estúdios fazer direção vocal. Também vou, por exemplo, fazer direção de vocal em DVD, enfim. Tem várias coisas que eu também faço fora o projeto Cantar com Yara Negrete, que é quando a pessoa precisa ali de alguma coisa mais direcionada, porque às vezes eu passo de uma forma geral, né? Às vezes até uma tonalidade ou uma nota que eu escolho, falo, olha, essa notinha de repente é melhor para você usar, você homem, você mulher, mas é uma coisa meio generalizada, né? A verdade é que se você quer algo realmente para você, específico, para você ter uma direção bacana do teu trabalho, pode entrar em contato comigo, contato@aulacanto.com, e a gente conversa se você realmente tiver a fim de fazer, de repente, uma avaliação vocal, saber seu tipo de voz, se você quer se aprofundar realmente em várias técnicas vocais para gravar um CD, se você quer se preparar, de repente, para um reality show, para um festival, enfim, tem todas as ramificações de cantar e tem todas essas coisas que você pode ser direcionado e eu posso fazer isso ali com você, como eu tenho feito com o Negra Lee, como eu tenho feito com o Mikael Borges, com o Tainá Galvão, filha do Fábio Júnior e outras pessoas muito legais que também já passaram pelas minhas mãos, que foi o Otaviano Costa, as meninas do Rouge, os meninos do Bros, enfim, Mário Veloso, tem uma lista aí bem bacana de pessoas que já estiveram comigo e algumas que estão agora super presentes na minha vida. Então é isso. E olha lá, a torcida pela Negra Lee, hein, gente? Vamos torcer por ela que ela tá indo bem lá na Dança dos Famosos no Faustão. E é uma querida e tem também tido grandes progressos cantando e fazendo as aulas comigo. Eu fico muito feliz dela ter acreditado no meu trabalho. Então se você também quer fazer parte dessa turma de sucesso, é só entrar em contato comigo para aulas presenciais e também via Skype, para ter a tua voz ali bem cuidadinha e um trabalho bem direcionado, tá bom? Personalizado, hein? Isso que é bacana. Bom, então vamos lá, porque belting é algo que muita gente me pedia, Yara, pô, me dá umas dicas. Então hoje a gente tem, além de uma super dica, vou falar um pouco mais sobre essa técnica belting, também tem exercício, gente, ou seja, vamos dar a largada, vamos ter aí o primeiro passo para que você comece a entender melhor como usar essa técnica, certo? Bom, então é o seguinte, gente, quando a gente fala de voz de peito, voz mix, voz de cabeça, a gente está falando, na verdade, de cavidades ressonadoras. No nosso corpo, o som acontece em diversos lugares, né? Então, se você, por exemplo, se nós vamos falar de voz de peito, né? Que geralmente ela tá ali na voz falada. Então, o que você sente vibrar, se você fizer agora, por exemplo, você mulher. Você sente essa vibração aqui, sempre abaixo aqui das bochechas, tá? Então, essa vibração acontece aqui, nessa região, tá? Essa região mais baixa. E ela, essa vibração que acontece é o que nós chamamos de voz de peito, que é o chest voice
Então, é aqui que ela acontece. E nós temos num outro extremo a voz de cabeça. Tá lá em cima a voz de cabeça. Se bem que aqui a voz de cabeça acontece numa região muito mais lá para trás. Vamos pensar assim, né? Como se a gente tivesse aqui para trás, essa ressonância estivesse acontecendo aqui na cabeça. Você sente essa vibração. E o que a gente quer fazer com relação ao belting? É como se a gente passasse ali um zíper, que a gente ligasse uma coisa e outra. Então vamos ligar a nossa voz de peito com a nossa voz de cabeça, só que eu não quero que esse mix aconteça lá atrás, eu não quero esse som. Não, eu não quero esse som. Eu quero um som aqui na frente, mais projetado, que é o que normalmente as pessoas que fazem musical, e hoje tem muita gente se preparando para musical, e inclusive eu agora estou com um trabalho bem bacana, que vocês que me conhecem através do Facebook devem ver alguns posts. Então, e estou fazendo um trabalho que é com essa galerinha que quer realmente, né, fazer musical, que trabalha como ator também, e que são pessoas que também já fazem aula particular, porque querem alguma coisa mais direcionada, como eu disse. Então eu quero esse som aqui na frente. E existem então exercícios que começam a jogar a sua voz mais para frente, tá? Para a gente jogar nessa região. É aqui que ela tem que acontecer e não esse lá atrás. Não, tá? Vamos tirar de lá de trás e vamos jogar no que você já geralmente conhece como voz mix. Porém, não que ela aconteça lá para trás. Vamos jogar para frente essa voz, tá? Então, existe um exercício. Ele é assim, vocês vão falar assim, gente, ela tá completamente maluca, tá querendo que a gente faça um exercício que, assim, cara, é muito estranho. Ele realmente parece muito estranho, mas ele é muito efetivo pro nosso primeiro passo para essa técnica de belting. Então, o que a gente vai fazer, gente? Vamos pensar que tem uma criança, um bebê, e ele tá chorando. Inclusive aqui do meu lado, de vez em quando, às vezes estou gravando aqui alguma videoaula e tem um bebezinho novinho e às vezes alguém ouve o chorinho dele aí no fundo. Então nós vamos fazer um exercício em que você vai imitar, fazer uma sonoridade como se fosse um bebê chorando. Então, ué, ué. O que vocês escutam aqui? Este som que vem, ué, é o do fry. Eu já comentei alguma coisa sobre o fry, que também é uma nascente para quem quer cantar e fazer drives. E os drives, gente, fiquem ligadinhos, porque logo também vai ter novidade. Mas estamos aqui, vamos devagar, mas sempre e com segurança, para passar para vocês aquilo que não danifica suas cordas vocais e que pode ser feito de uma forma bacana e saudável. Então, vamos pensar nesse bebê chorando. Porém, não vamos fazer a caretinha, não existe essa caretinha dessa criança chorando. Pelo contrário, a gente vai relaxar toda a musculatura e a gente vai fazer um... Parece às vezes um rangerzinho de porta, né? Então é mais ou menos esse sonzinho que nós vamos fazer. Sendo que você vai fazer isso numa escala, nós vamos fazer uma escalinha. Tá? Que vocês vão ter o áudio aqui para baixar e sempre no final do texto, gente. Não se esqueçam, sempre tá no finalzinho do texto. Deixa eu ver se eu anotei mais alguma coisa aqui para vocês, para depois não esquecer de falar. Bom, tá. Então, você vai ter, como eu estava dizendo, no finalzinho do texto aqui você vai ter o áudio para você baixar e fazer esta prática, tá? Deste exercício. Eu vou mostrar para vocês como funciona e você vai entender rapidamente e o áudio vai ficar fácil quando você tiver, porque as notinhas são feitas individualmente, cada nota, você vai seguir cada notinha. O importante neste exercício é que você pense como um bebê realmente muito novinho. Este som tem que ser pequeno,
tá? É um som pequeno. E este som do fry, ele faz com que os movimentos e as vibrações das cordas vocais sejam bem mais lentas. Então, pode ficar tranquilo que isso também não vai te causar nenhum problema com relação às cordas vocais. Obviamente, a gente tem que ter sempre esse cuidado. E não deixem de fazer o exame das cordas vocais antes de começarem aulas de canto, hein, gente? Tem que fazer. Então, esse som acontece como eu mostrei. Eu estou praticamente paralisada e... E nós vamos fazer isso numa escalinha, como se fosse, eu vou pegar aqui, por exemplo, um Lá 2, que o exercício das meninas começa nesse Lá 2. E ele vai na escalinha que eu vou mostrar, que seria... E depois vai subindo. E sobe de meio e meio tom. Eu fiz com um pouquinho mais de volume para você entender como funciona, mas ele é bem pequeno realmente. E vai no meio e meio tom. Tá? Então, lembre-se desse sonzinho, que é como se fosse um chorinho de criança. Um é, como se tivesse um Nzinho entre o U e o E. Um é. Esse é o som que você vai fazer e você vai ter esse áudio aqui para você baixar e fazer essa prática. Muita gente me pergunta quantas vezes eu faço por dia. Como você já tem outros exercícios, coloque ele aí para você fazer no período da tarde. Se tiver um tempinho, faz à noite. Pode fazer umas duas vezes, não tem problema, tá? Então, esse é o primeiro passo. Você fala assim, gente, mas isso é muito estranho. Mas esse é um primeiro passo para a técnica de belting. Então, nós estamos, é como se nós estivéssemos aí construindo uma história. E é claro que quem quer construir uma história mais rapidamente vai ter que, não tem jeito, gente, tem que fazer aula comigo diretamente. Mas aos poucos eu vou passando para quem ainda não tem essa condição algumas dicas. Então, essa é uma dica bem bacana de um exercício que você pode fazer para começar a construir essa técnica de belting, tá bom? Então, eu fico por aqui, o áudio está aqui para você baixar. Então, não tem segredo. Lembre-se de fazer o sonzinho de criança. Lembre de um som sempre projetado aqui na frente e não não lá atrás, tá bom? E nem a no o nosso chest voice, que é a nossa voz de peito. Tá? Nós vamos trabalhar exatamente numa regiãozinha onde existe a quebra. Por isso, você vai ver que no seu áudio é um áudio curto, porque o nosso intuito aqui é que essa quebrinha seja trabalhada. Então, é aí que a gente vai, por isso também o somzinho pequeno, justamente para a gente passar por esse pedacinho onde existe a transição. A gente, como eu disse, a gente tem que ligar uma coisa na outra. A gente vai ligar essa voz de peito com essa voz de cabeça e achar ali o meio entre elas e de uma forma que ele fique na frente. Então, tá bom? Então fiquem aí ligadinhos sempre no blog, sempre no meu canal, pra gente ficar juntinhos e você saber sempre o que tem de novidade, porque eu tô sempre ligadinha, tá bom, gente? Sempre pensando no que eu posso trazer para vocês de novo. É isso aí, um grande beijo para vocês e façam o exercício e me digam como vocês saíram, tá bom? Beijo! Você ama cantar? Imagine descobrir as melhores técnicas e práticas vocais que apenas os grandes artistas e profissionais do canto tiveram acesso. Tudo isso no conforto de sua casa, com um material completo, simples e prático. Com acompanhamento de um profissional que já treinou dezenas de artistas de sucesso da música e da TV. Mas, para descobrir como isso é possível, eu convido você a ver um vídeo gratuito onde explico tudo isso com detalhes.
Não perca a maior oportunidade atual no canto e venha fazer parte deste grande grupo de pessoas de sucesso cantando. Basta clicar no botão laranja abaixo e já será direcionado para o site deste vídeo exclusivo.